E aí, clã, Sheldon aqui de novo. Hoje a gente tá voltando com Salt and Sanctuary. Soulsvania sensacional, recomendado aí pelos amigos nos comentários. E vamos lá. Muito bem, estamos de volta aqui a esta área. No último vídeo a gente fez aí No último vídeo a gente fez a área do Alquimista Maluco. Subimos o nosso nível aí, a gente está focando em força, né? E estamos indo bem, eu acho. A gente não fez juramento por essa pérola, mas descobrimos que é possível retornar essa área sem fazer o juramento. E agora a gente vai fazer uma área nova e um chefe. Vídeo bem curtinho hoje. Tá essa área escura. A gente passa correndo, pega aqui alguma coisa e vai embora. Forte submerso, essa é a área de hoje. Bom, muito cuidado aí com os pilares. Tem esse inimigo que a gente acabou de moer ele. Então, vá devagar. Senão, a hora que eles acumulam, fica bastante complicado, viu? Fazer alguma coisa. Muito bem. Dito isso, vamos com cautela. Aqui também tem outro pilar. Assim que passa, eles aparecem. A gente está com muita força. Então já sabe, né? Pancada é bruta. Tomamos um santuário aqui. Agora eu entendi como é que faz para tomar o santuário. Muito bem. A área de hoje é essa. Então, ela é bem curtinha. Como eu mencionei, o desacerto é muito rápido se deixa os inimigos acumular. Putrífago robô 870 de sal. Muito bem. Vamos com calma dessa vez. Dei um bicho aqui. Ali é o bicho. Aqui estão os bichos. Eu acho que aquele ali que estava com o nosso sal. Vamos deixar aqui já no jeito. Fiz uma burrice. Ah, não, um frasco vermelhão, tá certo. E vamos descer aqui com cautela. Isso, cautela é se arremessar. Menos 4. Esses bichinhos terríveis. Tomar um suquinho e vamos. Tá, ali tem um desses olhos, é um olho, um formato de pessoa. Ele proporciona aí um escudo dos adversários. Então, você tenta atrair eles para longe dele. Pronto. Ele é fácil de matar, ele não revida. Alma abençoada. Aqui tem outro olho com um cemitério. Principalmente vai subir uns bichos. Essa espada dá um dano maravilhoso. Muito bom mesmo. E aqui já é outra área. Salão Vermelho das Jaulas. Vamos voltar.
A gente passou do ponto. A música até mudou, talvez seria um chefe, mas a ideia é o Forte Submerso hoje. Bem curtinho. Que às vezes aparecem uns menininhos pendurados. Diz a lenda que são inimigos, são outros jogadores que morreram nessa área. Muito bem, aqui tem portas fechadas, tem uma ali brilhando. Caverna de Hagar. Símbolo de retorno. Ok, não é possível acessá-la. Abre do outro lado, vamos pra cá. Forte submerso. Isso não tá com uma cara. É. Kraken Ciclope. Ciclope Kraikiano. Isso aqui tem uma cara de que tá um dano. Realmente dá. Nossa. Não tem dó da gente não, viu? Morremos muito fácil pra ele, muito fácil. De volta ao ciclo Kraikano. O ideal é manter um pouco a distância dele, ele tem um alcance muito alto. Às vezes nada resolve. Quando ele pula é um momento muito bom de acertar ele. Erramos o tempo? Não tem problema. Metade do HP já foi. Tem um momento certo de rodar, mas a gente não acerta. Só às vezes. Fica super rápido. Conseguimos. É, foi meio sorte, né? Mas tudo bem. Conseguimos derrotá-lo aí na sofrência. Com isso a gente fatura a chave verde, o chifre do Ciclope. Vamos ver aqui que se a gente tem algo que pode usar. E a resposta é não. A gente não tem nada que pode usar. Anel de cristal canalizador. Que bom. Eu acho que é isso, né? Vamos voltar lá com cautela para onde a gente estava. Qualquer coisa. Bicho, olha a quantidade de bicho. Muito bem. Conseguimos voltar com segurança. O bagulho aqui está sinistro. Muito bem, devido a problemas técnicos de última hora, a gente vai encerrando o vídeo meio prematuramente. A gente fez o chefe e exploramos um pouquinho da área. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal, dá um olhada nos nossos vídeos. A gente está fazendo a gameplay completa aí de Saldian Sanctuary. Muito obrigado pela indicação. Deixa um comentário aí pra gente sempre gosta de estar lendo. E fica assim, até o próximo vídeo. Ó. Viva a amizade!